7 metros. Tem que balões vazadinhos. Soltamos discão. Soltando o explanadorzinho, ó. Show de bola, galera. Subiu lá embaixo. Longe pra cacete. Ih, caralho, sumiu o discão. Apareceu. Dá um nozinho, Leandro, vai esticar. Dá um nozinho, Leandro. Esse aí tá. Aí, ó. Ô, Vitor, tá com força, mané. Libera. É, vai sair com a pressão do caralho. Pink cérebro aí, 6 metrão. Olha só, ela vai virar, hein? Ela vai rodar, hein? Vitor! Devagar, vai estar toda porrada, tá toda porrada, devagar, mano. Toda porrada.
Vai que bateu uma brisa agora, hein? Fica tudo aí, ó. Maneirinho. Ali, dois balãozinhos top, hein? Coração de Fogo e Águia de Ramos. Show de bola, hein? Hotel Laser e Arte Imperial. Turma Laser e Arte Imperial. Coração de Fogo e Águia de Ramos. Flavinho e Cristiano e os demais. Aqui. Turma Laser e Arte Imperial. Frank Balão. Turma Pink Cérebro, tá ligado, né? Isso aqui eu não sei não, Babidazão Brancão. Samuel. Esquipa. Meu peão, rapaz. Luzão. O Epigo Bag. Estamos paraquedão aqui, rapaziada. Carequinha, Turma Laser e Arte Imperial do lado lá modelado, Coração de Fogo e Águia de Ramos. Saindo aqui, ó, Frank Balão. Tira a foto aí, pô. Tá aqui. Ah, filmar. Tá essa porra, rapaz, não sei nem que merda que tem aqui dentro.
João! Muito balão, hein? Show de bola, hein, galera? Frente o balão aí, ó. Flamengo empatou ontem. Turma Pink e do Cérebro. Frank Balão, mulher tirando foto. Homenagem aos balográficos. Área. Seguindo aqui, ó. Valeu, Fê! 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 Valeu, Fê!
Porra, Maurício, Lazy. Eu vim agora, pô. Eu não quero papo contigo, não, tá? Que acha, você imperial. Não foi lá fumar o balão, tá? Olha só, foi. Falei com você não foi. Pô, fui lá, eu peguei ele sim. Não. Foi nada. Te juro, fui. Você vai ver, não. Esse aqui? Porra, esse aí não deu. Fui trabalhar. Show de bola, hein? Parará. Fui trabalhar. Tô, desculpa. Fala, meu parceiro. Ah, esse aqui, pô. E o outro lá. Não. Serginho. Eita porra. Serginho. Arte Imperial. E Turma Laser. Coração de fogo aí, ó. Show de bola, hein, rapaz. Balão bonito, hein. E aí? E aí, ainda bota o Tuca pra carregar o peso, abusadão, aí. O Tuca já tá coroa, rapaz. Tchuco. Show. E aí? Você tá? Bem, e você? E nossa revoada do Vasco? Porra. Ó, tô te esperando, hein? Agora vamos ver. Olha, acertou ele.
Pô, subiu a ninja lá, nem vi. Cadê pica-pau? Cadê? Olha, esse aí? Mais um. Ah, o outro lá embaixo. Vocês foram pegar a pipa no nosso palão? Não, a gente foi pegar fora aqui. Não, pra cá, só que a gente vai ver. Aqui embaixo é o caralho, peitou lá a casa do caralho. Lá embaixo, porra. Voltou pra cá, ali na. Não vi lá no final da rua. Quando eu enxergava, eu enxergava. Podia até discutir, né? Tá, vem que ela pede comer. Que é o banqueiro aqui. Vai, pode falar. Não, vai, não dá, não dá, já tá perto. O banqueiro aqui do canto tá aqui, quando vai te calmar, tá lá no ar. A gente deu uma no ar. Caralho, o mal tá quase no pedágio, mano. Tá vendo o galão? Aí. Encontrei um. Soltando bomba pra caralho, eu falei, caralho. Passando perfeito, mano. Fechado. Meu porra, meu. Tudo de bola, hein, rapaziada. Os paraquedas estão lá em Del Castillo, mano. Tá lá mesmo, viado. O peso ficou 0-0. O soldado é inspirado em você. Olha quem tá segurando. É, agora. Seu corpo suave, você é com tudo. Pega essa, deixa eu puxar no chão. Bora, Pepe! Vai jogar a bola. Não, pode acender. Vai sair.
Aí, Vini. Tô maneiro, maneiro. Vou te dar uma ideia aqui. Entendeu? Que o olho não fica comigo. Então, por isso que eu sou mais cuidado. Valeu, rapaziada. Um abraço aí. Se tivesse algum problema, foi ele. Valeu, Brunão. Bota a dó. Bota a dó. Bola, escuta o dia. Bola, tá na mochila, vai abrir também? Vai. É emergência aí. Isso. Isso. Olha que bom. Caralho, viado. Que maconha é essa? Eu só bebi meia dúzia ontem. Foi de bom ali. Tô lá na rua lá, cara. Quem queria falar comigo? O que fica com Duda? Tô bem, e você? Pediu o que? Pra ligar pra ele? Não, ele pediu teu contato. Mandou pra ele? Mandei. Acho que ele queria falar contigo. Vou mandar o teu pra ele. O teu, o dele pra você. Oi. Oi. Tá. Olha pros caras, tira a porra do fio, deixa só você vir, segurar, segurar, porra, pegou no fio, ficou ali. Ficou agarrado lá? Aí quando caiu aqui, aí liberou. Aí... Eu comecei com o Marcos aqui em 95. Né? Então o que acontece? Olha quanto tempo tem isso. Fazendo ali, fazendo ali, fazendo ali. Só que eu cheguei um momento que eu passei a fazer sozinho. E eu gosto de fazer sozinho. Porque faz do jeito que você quer. Fico ali quietinho, fico falando comigo mesmo, fico falando com papel. Eu fico visualizando já o balão cheio. Que é muito maneiro.